Tá vendo aí, gente? que aqui é, é um pau. É um pau. A história desse pau barriga. Tá vendo ali? Olha o barrigão ali dela que tem ali. Tá vendo ali? ali dá um metro e pouco ali de, de, de extensão. Aquela árvore ali, ó. Um metro e pouco. Mas embaixo dá, dá 50 centímetros de espessura. Por que aquela árvore lá? A história da árvore da que virou... Que uma cobra que virou árvore. Quer dizer... Ao seringueiro antigamente passava para nós, né? Aqui é aqui, aqui é uma reserva, né? A reserva da, do seringal, ouro preto, né? Do Chico Saborá. É. Eu acho que é do Chico Saborá. É, estou esquecido agora no momento aqui. Aí ele, ele que aconteceu? Ele contar essa história, que esse é o pau-barriga. Por que pau-barriga? Porque essa, era uma cobra, era uma cobra. E essa cobra engoliu um jacaré um jacaré grande aí e esse jacaré entalou no estômago da, da cobra não conseguiu absorver de tanto de tanta o rabo da da, da cobra ficar ficar chacoalhando assim ó, o rabo da cobra saiu para fora rompeu a barriga da cobra e grudou no chão grudou no chão aí aí pode ver que dela, ó, é a raiz dela é uma cobra mesmo engolzinha é a, a lá engolzinha é uma uma um, um rabo de jacaré Você pode ver lá tô mentindo não é verdade mesmo então tudo parece com a cobra você pode ver aqui ó, o caso dela ó Aqui é mata, mata a vista. Ó, você pode ver ó, Como é que é, a mesma coisa de é uma cobra Ó, coisa de é uma cobra Ó, é uma... Aí Aí conseguiu, e essa cobra De tanto ficar em pé assim, com o rabo do, Dela, com o rabo dela E, e o rabo da, do, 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 do jacaré Ela Ela morreu, mas antes de morrer virou uma, virou uma árvore Virou uma árvore, quer dizer, sobreviveu Virando uma árvore então, por isso que tem que tem esse nome de, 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 de a árvore que virou uma cobra a, a cobra que virou uma árvore por causa do jacaré que não conseguiu não conseguiu absorver ela entendeu não conseguiu ó, latinho de não conseguiu absorver ela por quê por causa disso desse motivo por causa que ela engoliu né engoliu a a, a o jacaré e o jacaré de tanto bater o rabo Rompeu a barriga dela e ela mudou no chão Então ficou pra cima a cobra assim ó. É jiboia, diz que é uma jiboia Jiboia é o sicuri, sei qual que é não Sem mim que virou, virou cobra Ela embala Aqui dá pra ver a barriga dela direitinho ó, a, a, a grossura da barriga dela ó. Ah, véio, Olha a barriga dela, velho